Cadê o tio? Tio? Pai. Cadê o tio? Tio. É, fala oi, fala joia pro tio, fala joia. Ah, que bonito! Fala tchau pra ele agora, fala tchau. Mamãe! Mamãe! E a mamãe? Injeção. E a injeção? Que jeito que a injeção fez? Que jeito? Ao pato do elefantinho. Mamãe! Fala que você quer andar de bicicleta, fala pro tio que você quer andar de bicicleta. Fala. Quer andar de bicicleta? Quer? Quer? Bicicleta, fala bicicleta. Fala bicicleta. Fala bicicleta. Que jeito que o gato faz? E o cachorro? E o cachorro? E o boi? E o passarinho? Agora tira a mão do olho. Tira a mão do olho. Tira a mão do olho. Fala pra ele o jeito que o balão faz. Balão. Cadê o balão? Balão. Tira a mão do olho. Cadê a lua? Cadê a lua? E o que você parece? O que você parece? Hein? O que você parece? Você parece o quê? Parece uma? Uma? O que você parece? Uma barata? Olha lá, ó. Que horas foi embora? A noite, vai! É! Foi à tarde que a tia vai vir aqui! Vem!
Aperta a buzina, Murilo. Liga primeiro, liga o carro. Liga o carro, Murilo. Aí, buzina. Olha pro tio, pergunta pro tio se ele dá joia pro tio. Joga um beijo pro tio. Fica de pé. Fica de pé, fica. Eu tô no meio, meu Deus. Olha, vai ter a cabeça no... Joinha! Olha, Murilo, tchau. Manda um beijo pro tio, manda um beijo pro tio. Vai! Vai! Papai! Papai! Joinha! Tô segurando aqui, pra ficar aqui na frente. Cadê o... Marcelo não aparece, não. Ah, mas é? Liga, Murilo, liga. Não, mexe não, assim não. Assim não, Murilinho. Fica apertando tá ali, Marcelo. Aperta o frente pra ter uma saída legal. Por quê? É o segundo botão de cá pra você. Daqui pra você. Aí depois você aperta o... Então, lá pra acabar. E eu vou falar outra coisa. Ah, olha. Tudo olhando, cara. Ai, sim, deixa que já vai tomar comida na escola. Porque ela tira a Globo, tira a Globo. O sol, Kelly, fecha um pouco sua janela. Fecha a janela do seu lado. Aqui? Mas tá da frente, né? Mas... Tá o sol em cima. É a casa do preto. Funcionou? Tira a mão pra você ver, tira a mão. Não, é onde eu tô com a mão. Tá? Lá pra baixo. Pensa de cabelo, moleque. Arruma minha roupa, mãe, por favor. Que roupa você quer? Quero uma grande. Fica aí! Cadê a Erika, Alex? Oi? Cadê a Erika? Aqui, ó. Olha aí.
normal? Normal? Fita de rádio? Fita de rádio? Fita de videocassete, né, ô? Zoreba. Cassete, Alex? Sim. Depois eu te empresto a fita, você vê como ficou. Eu tenho. Bom, irmão, na casa de quem, Zé? O fiozinho. Você tem vídeo, menino? Tenho, só que meu pai levou na fábrica. Eu vou na fábrica pra passar um vídeo pros empregados. Pode estar nervoso, né? Faz conta que é o microfone. Vou botar o seu freio.
Não, para, Adriana. Aqui é a Adriana. Atenção, vai. Aqui é o repórter do show da Xuxa. Atenção, aqui é o repórter da Xuxa. Vou apresentar o Bruno. Vem aqui, Bruno. Vem aqui, seu cachorro. Sai daí, Maicon. Qual é o seu nome? Vai, Bruno. Vai, Eni. Vai, Maria. E o seu irmão, Maicon? Vem aqui, Maicon. Esse é feio demais. Gente, eu cuidava que uma fita, tio. Sai daí, tira esse moleque daí. Vai ter que ver. A luta! Manda um beijinho pra câmera, mano! Filma a luta! Fala, Bita! Fala, professor! Fala, Ju! Chega, Rafa. Chega. Fazer joia. Vai lá. Leandro, vai lá. Leandro. Chama o Leandro pra mim. Leandro. Ô, tio, filma aqui. Tá tirando foto, se você quer ficar parado. Aê, Xará. Assim que você quiser. Não, vou parar. Vamos pra jogar aqui dentro. Ô, Rafa, chama o Leandro pra vir pra cá. Chama o Leandro pra vir pra cá. Peraí. Meio cansado. Mas eu tô cansado. Ele já cansou. Ih, cansei. Tchau. Leandro, luta com o Rafa. Luta karatê com o Rafa. Vai. Luta lá. Não, outra não. Vai lá. Luta com o Rafa. Ela. Ô, tio, filma aqui, ó, cara. O pai, tá vendo ele dar uma caidinha no chão? Ele leva pro vídeo cacetado no botão. A cara do... Aqui, ó! Vai rápido, filho. Cuidado. Cuidado, pai. Filho, né, o galão aí. Não vê como vai ficar o mundo. Fala alguma coisa. Gaga. Fala assim, ô vô, tá joia? Dá joia, sim, dá joia. Ô vô, tá joia? Dói? Dói? É, fala assim, ó. Ô vô, tá joia? Tá dói. O outro que tá. Rafael. É chato, né? Rafael, é, fala assim, ó. Ô vô, tá joia? Não, pai, focaliza o Rafael pra ele falar, pai. Focaliza o Rafael pra baixo. Fala assim, ô vô, tá joia? Ô vô, tá joia? Aí, ó, fala assim, ô Rafael! Rafael, faz assim, ó. Tudo bem aí, ó. Tá bem aí, ó. Agora não, espera aí, deixa eu fazer uma coisa primeiro. Ah, vai fazer um puxe macro. Que moleque bonito. É a boca suja. A barriga aberta. Leandro, olha aqui, ó, olha aqui. Do interior da Amazônia. Leandro, olha. Ai, como com a cabeça do Leandro. Ele é tão tranquilo. Ai, eu falo que quebrar, gente. Oh, ele quer filmar. É o Wii 4 que tá aqui, ó.
Agora acabou. Tio, aí, tio. Vai. Vai, só começa a falar as coisas aí. Ah, ei. Como? É os Moura, é os Moura. Fala que é normal. Isso é normal, é os Moura. Vai, pronto. Vai, começa a balançar e começa a falar as coisas. Vai, Xará, o que você vai aí? Fala, Moura. Fala alguma coisa fácil. Deixa aqui. Adriana, fala alguma coisa fácil pra ele repetir. Você vai vomitar no carro hoje? Quer galinha? Ô, você é uma galinha? Ah! Cachorro! Fazer churrasco, não, churrasco. Não, tchau, tchau. Aqui não, agora é casa. Olha o dono da casa, vocês estão vendo? Vai, cadê o cara? Vem cá, você, Caxias. Que engraçado. Vai, fala tudo, a joia. Vai, fala tudo. Vem aqui. Olha. Ali, ó. Ai, tá bom, viu, Zuzu? Olha só, que legal, né? Olha. Não, meu Deus, não, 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 meu dedo. Não, não, não deixa aí, não, suga. É, cara. Essa bagunça aí, ó, que tem que tirar, tem que arrancar tudo isso aí, não deu tempo aí. Vem, tia! Ó, acho que você viu meu pé, me desculpa, não. Sai daqui, pai! Olha o papagaio, fala assim pro tio, ó. Fala assim, o que ela não tá pro vovô Deda? Fala pro tio. Fala assim, ó, fala pro vovô Deda que eu mudei um abraço pra ele. Não fica passando na frente, não, tá falha. Yo-yo! Não fica passando na frente, não! Aí. Olha o gato. Olha o Rafael. Pega o Rafa, ela põe ele aqui no carro. Yo, yo! Ô, Rafa, senta aqui com a mamãe. Senta aqui, ó. Fala assim, ó. Fala assim pro... Manda um abraço aqui pro menino. Você vai falar? Sim. Ele não sabe nada. Você não sabe nada?
Fala assim, ó. Assim, o Bodela, quando é que você vem na minha casa? Fala, o Bodela vai ver, vai. Ai, chega, chega. Mostra o dedo. Jamais, fez. Ai, o Bento tá tão fraquinho, a carinha dele. Deixa ele ficar agachado aqui, ó. Fica aqui agachado. Será que a pedra não tá correndo? Acho que ela deve estar perdendo direito, meu filhinho. Vou botar ela só de pé. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Baixa. Eu vou passar fora aqui. Vem cá. A família. Depois você continua brincando. Olha lá. Agora você não. Agora é só família. Você não. Tchau. Mamãe. Gostoso, um abraço. Dá um sorrisinho. Sim, ó. Oh, dá um beijo. Ó. Deixa eu sentar. Aqui, ó. Exato, vamos. Vai ser. Volta. Aqui, ó, tio, pode me filmar. Vai, vem aqui! Calma. Aqui, ó! Ai, meu bom, menino, meu bom! Vem aqui, primeiro eu e Marcelo. Você não pegou, né? Vamos, você vai lá pra casa? Opa, cara, vamos. Aqui, ó.
assim, né, rapaz? Oh,
Eu não vou te bater. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Tô aqui. Vem aqui, Adriana. Tô aqui. Renan, dá risada. Dá risada. O quê? Ai, eu sou Renan. Eu sou Renan. Não, não, não fica pra frente, não. Tira essa mão da frente. Espera. O Santos quer vir. Tchu, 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 tchu. Para, filho. Viva. Uma macaquinha. Vamos lá. A mulher dele do outro.
o negócio do outro. Depois eles veio até um. Eles de que jeito veio... que eles lutam? Eles lutam assim. Mira. Não, vai cair. Para, filha! É assim não. Depois o. Deixa eu ser boba. O Jupe salvou um. Fala, como é que não? Eu acho que eu tô o Jupe. A Daniela foi salvo um menino que tá fazendo perigo. É? E qual que você gosta mais? Eu gosto do só do Sidecore. Só do Sidecore? Só. Não gosto não. Do Jiraiya. E do Jiraiya também. Agora, Daniela, quem eu é? Eu gosto do Flash. Do Flash, mas eu gosto. Pergunta pra Sheila se ela gosta de assistir. Mas eu não gosto do Lion Man, quer dizer. Você não gosta? Não gosto de desespero, quer dizer. Mamãe! É costume, né? E olha que a senhora vai fazer, João. Mas não, ela vai fazer. Ela a senhora já fez, né? Amanhã cedo você vai levantar cedo, não é possível. Viu? Danilo, você vai juntar nos dizer? Daiana, tô te filmando. Na vaquinha? É. Vai. Eu vou aqui na orelha da vaquinha. Pequenininha. No cavalo pequenininha. Assim não vai. Daniela. Você diz, amor, como é que ela na rua? Você tava fazendo folia. Oi, tio, me filma aqui, eu tenho um dente enorme. É lá, ó. E eu vou ficar mordido os dentes do fute. O Capitão Mania, avança! Tio, você me leva pra São Paulo? Eu quero ir pra São Paulo. Tio, me filma porque eu tenho um dente mole. Vai lá. Colega. Olha aqui. Não tem nada. Não precisa da boca. Credo, não pode. Ela, o tio tá filmando você lá. Não vai pegar lá? Tá filmando. O tio tá filmando. Tá filmando. Já sei. Fala alguma coisa, gente. Oi. Vai, tudo em cima da mãe. Ai, quebrou um negócio aqui, ó. Ah, Maria. Meu pai. Quebrou tudo a casinha, Maria. Vê se você para quieta. Minha bunda. Suas periquitas. Periquito. Periquita. Olha, eu queria que você ficasse aqui. Ah, era uma vez lindo, Dani. Não, assim o tio não gosta. Ô, Daniel. Escuta em cima de nós, da mãe. Ó, escuta. É o chapéuzinho vermelho, o cara. Ai, deixa o balé. Da Gol. Da Xuxa. Para, ô! Mas vocês que gostam uma da outra? Eu não quero ver. Eu não vai quebrar o sapato da mãe. Ai. Fala alguma coisa, mas você fica aqui. Nada. Tem nada aqui. Oi, então conta uma piada pro tio, aquela piada que você ganhou no concurso. Ô, tio, deixa eu contar uma piada. Direito. Tio, só posso que eu pulo mais alto em igreja? Nato. Não. Na verdade, porque a igreja não pula. Eu vou contar uma piada. Deixa eu contar uma piada. Mas deixa eu contar uma piada. Daniela, ó, Azul, você sabia que no dia dos namorados teve gente que ganhou até porta-joias de presente? Não! Ganhou porta-joias de presente dos namorados lá na escola. Que vergonha. Daiana, assim não. Pá, pra que isso? Meu porta-joias de presente, pá. Eu vou esconder essa coisa aqui, pá.
Não é mais curtido, é o primeiro. Eu tinha o primeiro presente do dia dos namorados, é mais curtido. Olha lá, olha lá. O primeiro presente. Olha lá, filha, ó. Tá filmando você lá, ó. Tá? Daqui no pão. Fala alguma coisa, Danilo. Eu vou matar alguém. Vai. Nossa, a casa do Danilo virou. Casa de bagunceiro. A camisa. Eu vou catar essa casa aqui. Pra mim. Daqui, pré. Daniela, fica quietinha. Eu vou matar. Quer me matar? Vou matar. Presta atenção lá, ó. Caiu a boca. O que é isso? Jesus tá fazendo uma boca. Quem tem a força? Eu! O Renan tem a força e... Pum. Eu vou contar uma piada pro chefe. O primeiro presente da minha irmã do dia dos namorados. Eu te mato! Inteligente e tomou mais filme que não ganhou. Vai guardar isso aí, vai. Ah, eu vou contar uma história pra vocês. Então, né, quando os velhos morriam, eles pegavam e cortavam o que quiseram e jogavam pra lá. Aí não. Veio um cachorro. Ah, não. Pensou que era pirulito, chupou e jogou no meio do supermercado. Aí foi uma velhinha fazer compra, pensou que era linguiça, pegou, deu pro moço, o moço embrulhou e levou. Quando ela tava fritando a linguiça, ela sentiu um cheiro ruim e falou: ai, eu acho que esse cheiro ruim deve ser da linguiça. É. Ela pegou e tacou em cima do telhado. Qual é o bicho de... que come caneta? Urubu. Pega que escorrega e enfia dentro. Para! Que fez uma fuga. Eu vou te matar. Você é o queijo, mas é o queijo lá, o verde fez uma fuga. Eu vou cantar na cueca. Mapa de verdade do Nenê. Só um pouco de risada. Vira um pouco, Dayana. Vira de costa. Vou cortar. Era uma vez uma mulher que mandou o filho dela comprar uma cueca. Ela tá com um bico, mas eu não posso, mãe, porque é muito longe. Aí a mãe dele mandou ele falando assim: cueca, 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 cueca. E ele foi: cueca, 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 cueca. Aí ele bateu a cabeça no poste e foi: eca, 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 eca. Super nice. Aí chegou lá e perguntou assim: tio, tem eca? Aí o tio falou: não, só tem cueca. Aí ele voltou: não tem eca, só tem cueca. Não tem eca, só tem cueca. Aí ele chegou lá e falou pra mãe dele: o tio falou que não tem eca, só tem cueca. Aí a mãe dele falou assim: mas era pra você falar cueca e não eca. Aí ela falou: então o que você fez pra esquecer? Ele falou: é que eu deixei ele como poste. Vamos aproveitar a piada da Daniela. A piada da Daniela que a gente chama de um animal. Com a Daniela contando. Já. Espera só um pouquinho. Pode começar. Para, Daniel. Então, né? Era uma vez. Ele foi no restaurante, o homem disse que não tinha. Aí o homem disse que tinha uma prega pra fazer de propaganda do Lima Linó. Aí foi e entrando um monte de gente. Aí ele pegou uma moça, tirou a blusa dela e foi: ava, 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 ava. Cega, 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 cega. Tosse, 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 tosse. Cheinho de mão. Aí pegou a saia da mulher e foi: ava, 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 ava. Cega, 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 cega. Tosse, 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 tosse. Cheinho de mão. Aí pegou o sutiã da mulher e foi: ava, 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 ava. Cega, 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 cega. Tosse, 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 tosse.
pega, pega. Top, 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 top. Aba, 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 aba. Pega, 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 pega. Top, top, top. Agora o lingelinho já. Aba, aba, aba. Pega, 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 pega. Top, top, top. Não era dormir no carro também. Aí, depois sabe o que aconteceu? Ainda nós não estamos pegando, viu? Pega só de shopping pra cima. E aí, Baianinho? Hã? Não tá com frio, não? Não? Prédio tem que ter de 50 andares pra... É, pra compensar, né? Thiago! Oh, meu Deus! Mas o menino não tá com frio, não?
Era dele pra marrom, tá pintado. Tá, tá, tá com isso. É na lua, né? Você pega, quebrando a loja. Busca aqui. Um chapéu lá. Ô, fia ousada! Busca. Ô, oh, bando que tá aqui. Vai. Vai. É grande a fia, não tem um aqui. Ô, fia ousada. Não pode ver. Desce ideia, ok? Ah, não. Ô, Márcio, eu tô ficando bonitinho. O tio passou na... Que vergonha! Então vem aqui pro tio. Faz uma cena de... Marca um... Aí não aparece vocês. Marca um... Mãe! Mãe, olha! Tô raivando lá. Não, só isso é bom raivando, fica esquisito. Olha ela com a revistinha na frente. E ela tá cima da gente. Ai, não gosta. Vem, velho, aqui. Essas jacuzadas. Jacuzada vocês, o que a gente vai fora? Vem, escuta pra vocês saírem junto com a gente. Entrevista elas, pai. Ô pai, entrevista elas. É, mano. Dá boa que tá aí. A hora que a gente for. Mas sabe, Zuzé, em dezembro você traz, aí filma todo mundo junto. Mãe, olha lá, mãe. Tem que ser desinibido, né? Oh, mãe. Tá? Vai lá, aperta aqui esse carro. Vai,
Olha lá. Que vergonha, mãe. Esse cara não é aquele ali, a Socó? Só que tem que ir lá, ó. Então, ó, tem que estar perto dele. Primeiro, que a gente... Vamos lá tocar o boletinho. Cardinho, vem cá. Aqui, Cardo. Oi, Cá, vamos ter um vaso no lugar cheio, Ricardo. Cá, vamos ter um vaso no lugar. Ricardo. Ô, Rê, vamos ter um vaso no lugar. Quer ver? Olha os bezerros lá brigando. Onde ele vai pegar o bezerro? Eu vou sair. Olha os bezerros brigando. Ô tio, o filme é só o Ricardo, tio. Oi, cá, faz ele se arranhar. Eu tô de bosta. Vem cá, Ricardo. Tem gatinho aí? Tem gatinho da... Você não quer ver aparecer na televisão? Vai, tá, vai. Vamos, vamos se aproximar. Com... Vai, cacha a catarina, vai. Ah. Não, filho. Tem uma menina que tem um gato, ela faz assim, ó. Eu pego aqui, eu e ele faz assim, ó. Não, Ricardo. Ele tá querendo me arranhar. Pois. Quero passar. Não, eu tô meio de gato. Olha pra câmera, Cardo. Olha pra câmera. Fica paradinho. Fica paradinho quietinho. Onde eu, Fabrinho, tem que ficar paradinho. Quietinho. Olha pra câmera, chaminha. Olha pra câmera, Cardo, olha pra câmera. Não tô olhando. Eu tô olhando. Tá o quê? Falei que eu não tô olhando. Olhando ou olhando? Olhando. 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 Eu tô rodando. Que saudade. Cuidado com a batida dele. Não lembrava que ele tá aqui. Ai. Eu tô passando a mão. Ai, Alcimer. Ah, oh, vocês vão aparecer na televisão. Mas vocês vão aparecer na televisão. Olha, só que faz o cabelo assim, olha,
Papai, você não está percebendo, não? Você está te filmando. Não empurra, Fabiana, ele vai fazer isso. Vai. Que droga, pega o cunhadinho de colher e dá na mão dele pra ficar livre, dá tudo assim, aqui. Olha que queria ver ele muito atrasado. Olha que queria ver ele muito atrasado. Ele fez a cura aqui. Ele fez a cura aqui. Ele fez a cura aqui. Ele Vou pegar um pintinho, cara, esse vai dar certo, convido pra você pega, pega o pintinho, né, Ricardo? Pega o pintinho, cara. Pega o pintinho e sai correndo. Pega o pintinho e sai correndo, Ricardo. Pega. Ela não belisca, não. Eu consigo. Tem que beliscar, tia. Como assim? A galinha nem sentiu falta. Já estão aí, Renato? É.
Você mostrou o pincel, Adam? Quê? Mostrou com o pincel? Ai, que pincel? Depois. Não vai, eu mostrou com o pincel. É super gostoso apartar as vacas. Não é? Eu entendi, não é gostoso apartar as vacas. É. Vai lá, vai lá. Eu já apertei no sítio do meu avô. É. No sítio do... É do meu Menina, desempresta a cabeça. Não. Ah!
gato pra subir. Ah, eu vou dar pra mim. Eu vou dar pra mim. Olha lá. Também vocês vão preparar de cima. Luana! Ai, vou jogar aqui. E Fabiana, você vai pular, tem? Vai lá! Ah!
Passa o minuto, passa.
nada, amor. Renato não pode falar de nós dois. Não vai falar da cidade. Não, diz que mora ali, né? Deixa eu almoçar. Vai, Fernando. Vai, Fernando. Não vai você de novo, Marcela. Eu vou te Vai, eu vou. Ninguém vai almoçar mais não, né? É, ó, eu dei uma estrela. O Renato tá com a perna machucada. Que pegada, que pegada. Não, a gente essa aqui você pode pegar. Tem mais lá no forninho? Eu vou catar um copo. Mas não tem mais. Pera aí, ó. Eu quero. Mais um. Esse que vocês estão vendo aqui nessa parede é o nosso primo, Dinho. Mas você chama o Dinho, mas o seu nome, na verdade, é Duarte. Reparem. Ele não é lindo? A cabeça, ela é um pouco a mais, é um pouco maior que o peito. Dizem que é porque tiraram uma foto assim, de bem de perto, mas na verdade, não é isso, não é mesmo? Agora, esse é o irmão desse moleque.
sabe? Ele é o Fernando. Ele tem vergonha de mostrar a sua cara, porque ele é único. Ele é o absoluto. Eu vou. Agora. Aqui, por favor. Aqui, por favor, por favor. Agora, nós vamos mostrar um tio nosso que ele diz que tem 34 anos, fez hoje 34, mas na verdade, tem 50 alguma coisa, só que ele não diz, na verdade, ele fala só que é 34, mas é 50 alguma coisa. Então, nós vamos vê-lo e vocês perguntem qual a sua idade, ele vai falar 34, mas vocês vão reparar e ver se tem 34 mesmo. É aquele que está sentado ali para te jantar. Falem bem na arquitetura. Falem bem na cerveja. Olha a cara. Que foi, molecada? Pergunta a idade dele. Qual a sua idade, por favor? Qual? Falei já. Repita, filho. 34. Vocês lembram o que eu disse antes, não é mesmo? Esse aqui é o irmão dele. Esse aqui é o outro. Na verdade, a última profissão dele era de... Filma de novo. Era de lutador de ringue. Hoje ele tá aproveitado, né? A apresentação dela é das mais grossas possível. Esse aqui... Peraí, cadê o microfone do Rodrigo? Não sei também. Porque quando nós convidamos para você que repórter. Só sai no fantasma. Ninguém gosta de ser filmado, né? Vocês não estão aqui. Tá lá, acho que tá na cozinha. Igual o pai fala, o pai gostava de tirar foto porque ele saía preso. Tá? Agora, aqui por favor, aqui por favor. Agora nós vamos ver a nossa prima Márcia. Ainda a luz ainda não tem nada. Não tem, né? Aqui. Agora nós vamos ver a nossa prima Márcia e a sua amiguinha Cacilda. Vocês reparem a arquitetura da Cacilda. Ok? Tudo bem? Vamos perguntar a idade da Cacilda. Alguma coisa da Cacilda? Você também, viu, cameraman? Pergunte alguma coisa, Santinho. Vamos entrar, teste, focalize a Cacilda. Então vamos, vamos. Pergunta alguma coisa. Vamos. Mostra a minha agenda. A minha agenda. Olha as coisas. Não, porta, a porta aqui, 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 ó. É a Cacilda. A Cacilda, ela não gosta de propaganda. Ela não gosta. Ela não gosta dessas coisas. Ai, fez na porta, adoro. A minha agenda. Essa vou menina. Mostrar uma página aqui. Vamos procurar alguma coisa interessante. Cara, tem mais interessante aqui. Essa é a Cacilda. Marcel. Amor, Cacilda, quantos anos você tem, Cacilda? Não. Para, Cacilda. Vergonha. Para. Cacilda, você tem que se acostumar com o mundo da fama, Cacilda. Filma aquela agora. Ó, a câmera. A repórter já foi filmada. Essa é minha prima. A repórter já foi filmada várias vezes. Não filma muito não, tá? Filma muito. Não pra minha beleza. Olha a publiqueira, olha aqui. Essa aqui é minha colega, ó, Maria. Só que ela tá feia. Não tá bonita, não. Chega, chega, chega! Chega! Agora, esse é o galã do quadro. Voltem ao quadro, voltem ao quadro, ao quadro. Novamente de close, hein, Cadu? Ai, meu Deus. Olha de frente. Olha de novo. Ei, vocês estão vendo que a fisionomia não mudou. Dá licença.
ali, Adam, ó. Fica ali, ó. Filma ali. Homem peixe, homem peixe. Vamos, vai, quase na mão. Ai, mas olha aqui, sua nela é bicuda. Olha, ela é bicuda. Deixa eu falar, acabar de falar. Vai falando, vai falando. Deixa eu se trocar. Que beleza. Tá filmando agora. Cuidado nunca. Olha o que eu não quero ficar sem. Olha, você é bobo, você é bobo. Policarpo Quaresma. Ah, mas eu tô vendo que você tá filmando desde aquela hora, gastando... Claro que não, ela começou a filmar aqui quando você deu a luzinha vermelhinha. Idiota, mas tá acesa desde... Ih, olha, o Policarpo Quaresma não tem como. Você é um idiota na vida, meu amigo. Calma, a artista Andréia. Não, não, não vai dar trabalho. Olha o cavalo tirando. Então, tá um cavalo que você caiu. O cavalo que você caiu lá na represa. Ah, eu não acredito nisso. Mas fica uma coisa que eu vou falar assim. A receita. Filma seu horror aqui. A joga começa a soprar. Você lembra, né, daquela história que eu falei que eu ia fazer, eu ia revelar perante a lente, né? Você lembra, né? Vamos fazer o quadro. Olha pra aquela lente. Lente da verdade. Aí ela vem no jogo. Você correu ou não correu com a carça na mão? Ele virou até de. Não, mas opa, isso aí não é fácil, não pode ser mesmo. Vai um pouquinho de Guaranáis. Ele tá com a garrafa aqui. Guaranáis, vai chegar. Tô focado, sai eu beber esse negócio aí, aí não. Ele tá gostando de filmar eu, né? Só que tá sofrendo demais, ó. Mas o verdadeiro não, deixa me tocar. Deixa me tocar. Usa o ventilador pra esfocar as moscas. Porque ele não pode comer com as moscas brincando. Vem atacando. Eu sou assim, querida. Nós podemos. Tem feito padrão do homem do campo. Posso fazer uma perguntinha pra esse senhor? Qual é o nome do senhor? Deda. Mas o senhor tem a pé? A pé, um pouco de a pé, outro pouco de a cavalo.
Todos navio. Todos navio. Tem ferro. Vem vindo. Até que chegou aqui. Aí o senhor chegou aqui, o que o senhor fez? Aí nós foi tocar café, caquinho de café, baná. Nosso trabalho. Agora, a comida típica do senhor. Qual é a comida que o senhor mais gosta de comer? Arroz, feijão, farinha, carne. Pega a luxa, meu pai. Jabá. Jabá. Rapadura, requeijão, leite, tudo, tudo, tudo. É um típico baiano, não é mesmo? Bom, senhora, tem quantos filhos, por favor? Pra chá. Filho? Isso. 10 filhos. 10 filhos? Mas, escuta, o senhor... Certo. Falar aqui com o... Elmiro Mano, mais conhecido como Deda. É, seu Elmiro, por que Deda? Como começou esse apelido? É porque o vô foi do apelido de Deda, quando era novo. Deda? Isso era bem, mas por que Deda? Ah, Deda, o vô que foi. O avô foi esse apelido de Deda. Peraí, tem uma opinião aqui. Aqui não era Dedo Duro, então ele dava todo mundo. Deda, você está dizendo que esse apelido é porque você... Não, o dedo tudo é mole. Deus da glória, eu conheço o dedinho tudo é mole. Olha, tremendo. Pode pinicar, pode fazer o que quiser aí, ó. Tem alguma pergunta? Ô pai, diz uma coisa, por que que... Posso falar? Por que quando os menininhos vêm de longe, já fica bom? Quer dizer que tem um detalhe, né? Da vez está longe, faz tempo que não vê. Então os outros estão por perto, está mais aí. Mais ou menos, né? Os grandes com os outros não vêm de longe, tem que ter outra... Atração turística. Quer dizer que eu vou de manhã, vou à tarde e está doente. Aí o dia que eu... É novidade, hein, São Paulo? O dia que os outros vêm de fora, esse cara. Não, senhora. Bom, amanhã ele vai estar doente de novo. Não, não tem nada. Tem a mesma coisa. Ao fim é a mesma coisa. Mas quer dizer, quando você está de perto, você está vendo, sabe? Quando os outros estão de fora, é mais difícil. Quando vem, a gente fica meio... Mais coisado, né? Mais coisado, né? Mais uma pra você. Ó, Zadeda, conta uma história boa das comadres, senhor. Olha. Chato! Comadre! Vai acabar aqui. Comadre? Ó, sim, gente, vai gostar disso. Comadre é comadre. Sobre minhas comadres, eu tenho pouca comadre. Pode. A mãe vai gostar disso. Tem pouca comadre. Todo lado é comadre. Né? E aí, pelo modo da gente, pela amizade, história das comadres. Tem bastante. Passa, eu sou Deda, eu sou Deda, o senhor tá bom, sou Deda. Tem que aceitar, né? Tem que ir administrando, né? Tem que admitir. Então a gente tem que ir. Com amor. Vai, com amor. Com amor. Vai, chega na pergunta. Como é? Tá bom, então. Se quando percura, que... Verdade. Considera, gente, né? Uma pessoa, quando não considera ninguém, ele chega, bom dia, boa tarde. Ah, é nóis. Que interessa, ele tem nada. Não é verdade? Não é a mesma coisa, você não chega lá em casa, pai, como é que é? Que sujeito, senhor, tá bom? Você chega lá e não fala nada comigo. É, mas isso é uma coisa natural, né? Agora, mas conversar filha... intimamente com as comadres já deixa de ser natural. Filha, filha, é vizinha, outra coisa. Lá eu tenho pouca comadre, não tem bastante comadre. Não. Compensação, essa comadre, hein? A marida e a... Do quarto da casa. Só fiz rodar lá. Eu não tenho essas comadres que eu tenho lá, não. Agora, senhor, olha com aquela lente da verdade. Uma Terezinha, por exemplo. De verdade. Qual foi a história mais engraçada? Uma Terezinha, pergunta pra ele.
aqui. A história mais engraçada. Aí aconteceu a coisa mais linda. Engraçada. Eu não sabia. Aí chega na entrada de casa, era que deu uma curva assim, ó. Se eu tirar o pé da embreagem para poder ir pro lado de casa, eu apertei o pé e subiu muito um barracão assim. Eu disse, o capim lá, você começa. Depois ele pulou daquela moitona lá, pegou dois mojoleiros assim, ele chegou, bateu o focinho lá, ó. Parou. Então o senhor é um barbeiro? É, barbeiro, porque ele não sabia guiar. Né? Sabia guiar. E essa história, de lá pra cá, o que aconteceu? O senhor nunca mais dirigiu? Não, andei pegando na vinha por aqui pra fazer, andei pegando. E o coração, qual que é? O coração. Não. O coração ficou acelerado. Não, só acelerou aqui. Agora tem medo de pegar o dia. E o papagaio do senhor? O papagaio tem casa. Mas tá quieto. Exato. Mas o que aconteceu com o papagaio não fala mais? Fala. Ele canta. Canta. Subeia. Chama avó. Chama filha. Mas ainda aconteceu alguma coisa com o papagaio. É que o dono ficou doente. É, o papagaio tá doente também. É, o dono dele fica doente, ele fica doente. Agora conta o seguinte, seu Miro. Vai lá. Por que os filhos do senhor, uns são pretinhos, outros são pretinhos? Um tem cabelo pichainho. Isso é segredo de fábrica. Outro muito lindo. Qual o problema? Você sabe o que é? Vamos. É porque eu sou moreno, né? A mãe deles é branca. É filha italiana. Né? Eu sou baiano. Eu uso também pra brincar. Já mandou dar uma boné. Não, graças a Deus. Graças a Deus, meu filhinho. Câmera esse tem muito tempo. Cresceu mais. Ficou mais baixo. Hoje não engorda. Mas pode nascer, vocês puxaram muito. Puxa muito nas pernas entrevadas. Mas nenhum dente está aleijado, não sei. Cachorro, Diana! Dá vontade de matar. Tá legal. Vai, Danilo! Pronto, Danilo! Ligou, vai! O senhor tem alguma pergunta pra fazer? Então, vamos
Vamos, vem comigo, vem comigo. Eu sou cabo médico. Esse aqui é o senhor Jamil. Ele está fazendo seu ofício. Cascando cana, para fazer garapa para esse povo que vem aqui de São Paulo. Firma garapa! Senhor Jamil, senhor Jamil! Oi! Quanto você ganha por litro fazendo essa cana? Ah, aqui, sabe, aqui eu não vou fazer tão coleção, não. Não ganha nada. Bom parente de São Paulo, enche o saco, né? Só aproveita. Nem para ajudar a buscar a cana do foi. Nesse caso, a pessoa de São Paulo é aquele senhor ali, barrigudo, que tá olhando pra lá. Careca com cara de PC, vocês estão entendendo, né? PC puro. Olha aquele filho dele ali, que é aquele mago, mais magro, com chapéu. E ali, a dona Madalena. Dona Madalena com suco. Dona Madalena. Vou cantar parabéns pra ele. Dona Madalena, a senhora acha desse povo que vem aqui atrapalhar a vida da senhora, enchendo o saco da senhora e fica se entrevistando? O que a senhora tá achando? Ah, é bom, né? Desde quando é bom todo mundo junto, né? É bom. É uma pessoa realmente do campo, humilde. É verdade? Não sabe falar a verdade diretamente na câmera. Nós sabemos que não é isso que ela pensa. Mas o que é isso? Ela quer que esse povo suma da vista dela. O senhor Jamil também, coitado, humilde como sempre. O senhor está cansado, senhor Jamil? Tio, o senhor está cansado? Isso. Ah, eu estou um pouco, já estou até suando. Diga uma coisa, senhor Jamil. Fala. O senhor foi no São Paulo, o carro passou por cima do pé do senhor. Sabe o que foi aqui? É com o cabra lá, acho que tava no lado lá dentro da garagem, ele foi sair com o carro e passou e não viu que nós estávamos. O senhor não viu, senhor? Não viu? Viu? Não vi. O senhor não viu. Ele viu o carro, imagina que o carro ia ver o pé dele. O carro não viu nem eu. Aqui e agora. O problema realmente de São Paulo. Agora, sério. O povo não enxerga, o povo do campo. A pisa, magalha. Tritura igual aquela cana, vai ser triturada. Pisa aí, pisa. Mas você não diz, você lembra daquilo lá? Não. Tira o caldo. Pela memória do povo de São Paulo. Sério? E sabe o que foi aqui no apavoramento? Pra não perder o ano. Muita agitação, né? O senhor também tem outra voz, não é mesmo? Outra voz é sensual. Não deu certo aquela voz. Não. Não, não deu. O senhor pode mostrar pras câmeras, não fica com vergonha. Ô pai, pode mostrar. Vai tomar um vídeo da setada. Pai, ó, não pode. Pai, posso, pai? Entendeu? Esse aqui é o Boboca por um dia. Boboca do dia. Né? Vira piruleta, Janeiro. Olha lá, ó. Olha lá, Boboca por um dia, olha lá, vai. Você não puder sim, menino? Só pode ser. Olha lá, agora o Renanzinho, né? Filma lá. Vira pra lá, que será que é o Renanzinho. Olha de baixo. Aniversariante, que fez aniversário dia 27 de outubro. 17! Bom, esse aqui é o senhor Jesus. Podem ver que o dente dele tá cheio de fragmentos de carne. Vocês estão reparando? E aí, senhor Jesus? Olha lá! Aí, não gosta de lentes! Vocês estão reparando? Ele expulsou. E, senhor Jesus? Nós temos o direito de entrevistar as coisas e nós não somos marginais para o senhor ficar nos tirando do lugar, tá entendendo? Nós estamos trabalhando, nós ganhamos nosso pão de cada dia com isso, o senhor tá entendendo? Senhor Jesus, como que fica esse negócio? O senhor diz que a vida começa aos 40, acaba aos 41, então o senhor já não faz, não. Fica gritadinha, como que fica? Senhor Jesus, sabe muito bem que se o senhor continuar fazendo força, amanhã o senhor não vai poder trabalhar. O senhor vai ter que mandar chamar um massagista em casa, mas mesmo assim o senhor continua. O senhor pensa que o senhor tem um mocinho de 17 anos. É porque eu não tenho ajudado de vagabundo pra tratar lá em casa, eu tenho que trabalhar.
Bom, esses vagabundos não sou eu, lógico, nem esse cameraman, né? Então, são só os dois. São os filhos dele que não sei quem são. Deve ser uma Patricinha ou Mauricinho, mas tudo bem. São por aí. Já tem um dinheiro pra ficar esbanjando, pra ficar viajando assim? Joroca, joroca, joroca. O que, que o senhor quer dizer? Com a sua defesa. Não pagar isso. O senhor está usando o dinheiro do povo. O senhor está pensando da vida. É um PC na vida. É um PC na vida. Já tem cara de PC. Tem cara de PC. A porta de PC. O que mais? Bigode de PC. E cara sobrando no dente. Lógico. E nariz de PC. E orelha de PC. Aqui, nós temos agora um outro aniversariante, que por incrível que pareça, é o irmão do senhor PC. É o PCzinho. Só que esse é totalmente ao contrário do senhor PC. Não é verdade, senhor? Eu já vi. Contrário do PC? É verdade. É verdade. Então... É imitação. É o cover. Você já viu? Você já viu? Fala. E a vozinha grossa, não faz? Tu veio preto. O senhor tem outras imitações, né? O senhor tem que fazer. O Zé Preto. O senhor poderia fazer uma demonstração da câmera? Não. Por que eu não estou pagando direito pro senhor, cachê? A gente paga não, cachê. Não, não tá pagando. Eu não... O senhor não quer um suborno, coisa parecida? Não. O PC. Então o senhor não é PC mesmo, né, o senhor? O senhor não é PC, então? Não, sou PC, não. PC é eu. Também nós temos outro aniversariante outro que gosta de aparecer nas câmeras. O senhor Zebra. O senhor Cavadeira, cavadeira. Mas o seu nome é Policarpo Quaresma. Quis mudar o idioma brasileiro Tupi-Guarani. O senhor Policarpo Quaresma, o senhor tem algo de PC na vida? Nada a declarar. Mas o senhor é... Não tem nada a declarar. Você conversa com o meu advogado. Fabiana! Declarações que serão feitas serão através do meu advogado. Agora você vê pra mim que eu sou advogado. É tudo. O advogado é aquele senhor. Não tem nada a declarar. Outro que não tem nada a declarar. Então o negócio aqui tá meio a risca, não é mesmo? Acabou. Você não pode confiar, não. Mas como acabou, rapaz? Eu tô te pagando pra quê? Nós estamos aqui diretamente da rua Soldado Dirceu de Almeida, porque aconteceu um fato aqui que vai ter que ficar pra história. Veio uma baiana da Bahia para São Paulo. Ai, vamos da Bahia entrevistar lá a câmera velha. Vira a câmera pra mim mostrar. Obrigada. De longe, câmera lenta. Essa é a baiana Adiraci. Adiraci, quanto tempo você veio da Bahia? É, faz exatamente 2 anos. Bom, então, quantos você tem? 17. 17? Tem que falar a verdade. É, 17, não parece, mas é 17. Adiraci, fala o seu nome completo. O meu nome é Adiraci Santos Borges. Mas o que você está fazendo em São Paulo, afinal? É, eu vim a serviço. É, simplesmente a serviço. Mas escuta,